Gente, muito boa tarde, muito obrigado pela presença de vocês. Agradecemos muito o Hélio e Marcelo do projeto Expansivamente. Entendendo todos os desafios, todas as tarefas que nos aguardam no decorrer dessa nossa passagem ao longo da nossa escala de desenvolvimento. E a gente queria agradecer por vocês estarem aqui, por vocês estarem aqui na busca pelo conhecimento, aprendendo, né, junto conosco.